Primeiro gol. Madonna deixa cruzar, que é o Madson, né? E o Velasquez subiu 3 centímetros, aí fica difícil. E é verdade. O posicionamento, se você olhar ali o lance como inteiro, o Zanocello sai e o Madson, ao invés de fechar o espaço do Ele Patrick, ainda ele tava vai livre para no a área. campo. E aí Exatamente. o Patrick, ele fica com um corredor para dominar, pensar, cruzar, mandar uma pisada, o WhatsApp para a família. E o Velasquez. O Ele mandou, você Velasquez não se viu? explica um pouco, né? Porque falta de ritmo, talvez. Explica, mas não se E fez um justifica, bom né? jogo. Fez. Tirando esse lance, Santos ele fez demorou um bom muito para jogo. encaixar a marcação, né? Sim. Porque o Muito bom, Patrick, mas. hora ele vinha por dentro, hora ele vinha Não, mais aberto. o primeiro tempo o Santos não conseguia. O E aí São Paulo na esquerda mandava. tinha um buraco ali, né? No Santos, no primeiro tempo, era um corredor, era uma avenida, Matson. O Santos com os três Teve um volantes por lance lá que o dentro. Patrick, Mas do muito em tamanho função que ele dessa tá, falta de levou a bola recomposição. até Ele conseguiu se não levar. acabasse o fôlego dele, né? Mas o Wellington fez o que quis pela ala Lado direita esquerdo. ali do Tá, Santos, mas aí, Natália. lado esquerdo de ataque do São Paulo, muito em função da falta de cobertura que o Madison teve também. Mais um erro do Bustos. Um Porque erro do assim, Bustos, mas eu se gostei você. da escalação dele. Então, o Santos jogou com o Losango, Não teve certo? Com o meio-campo, Júlio como Santos. meia aqui, três volantes. O São Paulo também jogou assim. Só que o São Paulo, quando se defendia com duas linhas de quatro. Sim. Então ele fechava o corredor. O Santos não, ele se defendia com os três e o Johan Julio lá. Não tinha Então, variação com a bola rolando. as laterais ficaram abertas o tempo todo. O volante tinha que vir. Quando o volante ia para o lado, trocava o lado de jogo, ficava um buraco aberto. Mas o Era só Jonathan dava trazer. combate. O Felipe Jonathan dava combate e fazia a Sim, mas cobertura do quando Lucas virava, Mendes. não. Mas ele não Ele tinha tinha ninguém que para o trazer Madson. o Johan Julio para uma segunda linha de quatro quando o time tivesse Não sem a tinha ninguém bola. para o Madson porque era o Zanocello, que não tem essa característica. Não, o E aí Zanocello ele joga deixa, bem, mas aí o jogo ele deixa, tático. aí ele deixa esses três jogadores, né? Três volantes, um centralizado, um aberto pela direita, outro mais pela esquerda, e aí deixa um buraco no meio de campo e o Julio com a responsabilidade de armar o time, né? Não, não E tinha um aí ele. buraco no meio de campo. O Como não buraco tinha um eram nas buraco? laterais. Não, ele tinha um buraco no meio de campo. Se os três. Você tem três volantes. Jogando na faixa central, os Então, três. jogando na faixa central. Sim. Fernandes, mais como cão de guarda na frente da zaga. Sim. Aí, no meio, fica um buraco. Porque os volantes, ele tem a preocupação de cobrir, Eu não dar acho que apoio às ficou laterais. um O buraco. Madson. Também não. Mas eu acho que ficou um espaço, um vão muito grande entre cada jogador daquele losango. Mas não ficou um buraco, um setor ali desguarnecido. Entre Tirando a os volantes lateral. e o Julio. Entre os volantes e o Julio. Ali fica um espaço enorme. Não, ficou. Então ficou espaçamento, não ficou um buracão, que quando você fala de No buraco, segundo tempo, pressupõe quando que ele é coloca o o. Maranhão, ele até tenta corrigir. Ele coloca o Maranhão mais alinhado com o Fernandes. E aí ele passa a jogar num 4-4-2 mais clássico, que muda, né? O losango Que é o passa a ser 4-2-2-2, né? 2-2. Que é o 2 com 2 Mas meias aí abertos, entra no 2 na contra-ataque. frente. Só que aí ele perde o Perde. contra-ataque e perde qualidade, porque o Maranhão a gente já sabe que não tem Eu acho essa que qualidade. o Santos tinha um buraco, que é o que o Léo falou, que era o buraco da lateral, porque o Madson não recompunha a marcação. No meio-campo existia um espaçamento, os jogadores muito distantes entre si. Era o Fernandes no meio, ali como fazendo a frente da zaga. Era um da direita ou na esquerda. Existia um espaço entre eles não se aproximavam, não se compactavam. Futebol de hoje, os espaços estão cada vez menores. É importante você ter um domínio no meio-campo muito grande para você fechar esses espaços. E ter uma variação também de alternativas de um time que ataca de um jeito e defende de outro. Hoje o Santos não tinha essa alternativa. O Léo bem falou. O São Paulo jogava com três jogadores fechando meio-campo e um na armação. Mas quando defendia, defendia com linha de quatro, E no com dois segundo meias tempo, fechando as quando isso. laterais.